A voz de Sofia cortou o ar como uma navalha afiada, e quando no pequeno tasco de fada em Alfama, onde o cheiro de sardinha grelhada se misturava ao fumo denso dos cigarros e ao vinho tinto derramado nas mesas de madeira lascada. Joana, eu te amo. Não como amiga. Amo-te como uma mulher ama outra mulher, com toda a alma que Deus me deu. As palavras saíram num sussurro rouco, mas para Joana soaram como o trovão que precede a tempestade no mar do Algarve, onde elas haviam crescido, correndo descalças pelas praias de areia dourada, rindo das ondas que lambiam os seus pés. O guitarrista parou de dedilhar a viola de fado, o público calou-se num instante, e o mundo de Joana desabou. Ela sentiu o coração martelar contra as costelas, como se quisesse fugir do peito, e os olhos de Sofia, aqueles olhos castanhos profundos como o Tejo ao pôr do sol, fixavam-se nela com uma vulnerabilidade que doía mais do que qualquer ferida. Como podia ser? A amizade eterna, o laço forjado nas noites de verão a dançar o corridinho nas festas da vila, nas confissões sussurradas sob o céu estrelado de Lagos, tudo isso, agora, era uma ilusão? Joana recuou, a cadeira rangendo contra o chão de azulejos gastos, e murmurou, não. Isso não pode ser verdade. Nós somos irmãs de alma, Sofia. Irmãs. Mas no fundo, um tremor sutil, como a brisa que agita as oliveiras antigas, sugeria que talvez, só talvez, o destino, o fado, tivesse outros planos. Joana acordou sobressaltada naquela manhã de verão em Lisboa, o sol filtrando-se pelas cortinas de renda da pensão modesta no bairro Alto, onde o aroma de pastel de nata fresco subia das padarias lá embaixo. Fazia 3 dias desde a confissão no Tasco, 3 dias em que ela e Sofia mal se falaram, caminhando pelas ruas íngremes como se fossem estranhas, evitando os olhares que outrora eram cúmplices. Joana, com os seus 28 anos, cabelos curtos e pretos como a noite alentejana, sempre se vira como a âncora da dupla, prática, sonhadora mas pé no chão, trabalhando como guia turística nos miradouros da capital, contando histórias de reis e navegadores para grupos de estrangeiros boquiabertos. Sofia, 2 anos mais nova, era o fogo, cabelos castanhos ondulados que dançavam ao vento, olhos que capturavam a luz do mar e uma voz que, quando cantava fado amador nas noites de quinta-feira, fazia os corações dos ouvintes sangrarem de saudade. Elas haviam deixado o Algarve juntas, fugindo da rotina sufocante da Vila Natal, onde as mães rezavam o terço pela salvação das almas e os pais pescavam atum com redes que cheiravam a sal e a esforço eterno. Vamos para Lisboa, dissera Sofia um dia, após uma briga com o pai conservador que insistia num casamento arranjado com o filho do ferreiro. Lá seremos livres como as gaivotas sobre o Tejo. Joana rira, abraçando-a, sem imaginar que a liberdade de Sofia escondia correntes mais profundas. Enquanto se vestia com uma saia florida e uma blusa branca simples, Joana sentiu o peso da memória invadi-la. Elas eram inseparáveis desde crianças. No Algarve, as praias de Dona Ana e da Marinha eram o seu reino. Construíam castelos de areia ao amanhecer, colhiam figos maduros das figueiras silvestres e sonhavam com um mundo além do horizonte. Um dia, vamos ter uma casa com jardim cheio de laranjeiras, prometia Sofia, deitada na toalha, o sol beijando a sua pele morena. Joana, sempre realista, respondia, e um cão chamado Atlântico, para nos proteger das tempestades. Riam-se, ignorando os olhares curiosos das velhas da vila, que cochichavam sobre essas 2 raparigas que andam sempre coladas como conchas. A família de Joana, católica devota, frequentava a igreja de São Sebastião todos os domingos, onde o padre pregava sobre o amor puro e a família tradicional. O pai, um pescador endurecido pelo mar, dizia: o amor é como o oceano, calmo na superfície, mas cheio de correntes traiçoeiras por baixo. A mãe, com as mãos calejadas de fiar redes, sonhava com netos e um genro forte. Sofia, por sua vez, vinha de uma linhagem de fadistas amadores, a avó cantar em tabernas de Faro, entoando versos de perda e desejo que faziam os homens chorar em vinho. O fado é a nossa herança, dizia ela a Joana. É o jeito português de dizer que a vida dói, mas a saudade a torna bela. Agora, em Lisboa, a cidade das 7 colinas e dos elétricos rangentes, tudo parecia alterado. Joana desceu as escadas da pensão, o coração apertado, e encontrou Sofia na cozinha comum, preparando café forte com pão de milho. O silêncio entre elas era palpável, como o nevoeiro que às vezes envolve o cabo da roca. Bom dia, murmurou Joana, evitando os olhos da amiga.
Sofia assentiu, os lábios tremendo ligeiramente. Ontem à noite sonhei com as nossas praias, disse ela por fim, a voz baixa. Tu e eu correndo atrás das ondas. Era tão real que acordei com o sal nos lábios. Joana sentiu um aperto no peito, saudade, sim, mas misturada a algo novo, indefinível, como o primeiro gole de vinho moscatel que queima e adoça ao mesmo tempo. Eu também sonho com isso, confessou, sentando-se à mesa. Mas agora? Tudo mudou, Sofia. Como é que voltamos ao que era? Sofia ergueu o olhar e nele havia uma dor antiga, como as rachaduras nos azulejos das fachadas lisboetas. Talvez não voltemos. Talvez o fado nos leve para outro caminho. As palavras pairaram no ar e Joana fugiu para a rua, o bulício da cidade engolindo os seus pensamentos. As ruas do Chiado fervilhavam de vida, turistas com câmaras ao pescoço admiravam as estátuas de Camões, vendedores ambulantes ofereciam castanhas quentes e o aroma de belos malhados misturava-se ao perfume das damas de noite. Joana dirigiu um grupo de americanos pelo arco da Rua Augusta, contando como o terremoto de 1755 destruíra a Baixa e como Marquês de Pombal a reconstruíra com rigor geométrico, mas com a alma portuguesa intacta. Aqui, em Lisboa, reconstruímos sempre, disse ela, forçando um sorriso. Das ruínas, nasce a beleza. Mas por dentro, sentia-se em ruínas. A confissão de Sofia ecoava como um refrão de fado, eu te amo. Como amiga, Joana aceitaria qualquer coisa, um amor não correspondido, uma paixão passageira. Mas aquilo? Uma atração que desafiava as normas da vila, da igreja, da sociedade que ainda, mesmo em 2025, sussurrava julgamentos em voz baixa, apesar das leis que protegiam o amor em todas as formas. Portugal havia mudado, casamentos iguais desde 2010, paradas do orgulho colorindo as avenidas de Lisboa, mas no coração das províncias, o preconceito persistia como o cheiro de marisco seco nas redes. Na pausa do almoço, Joana sentou-se num banco do Jardim da Estrela, observando as crianças brincarem sob as palmeiras. O seu telefone vibrou, uma mensagem de Miguel, o colega de trabalho, alto e sorridente, com olhos verdes como o Atlântico. Almoço juntas? Pastéis na Belém? Ele era o tipo perfeito, católico praticante, filho de uma família de armadores de Setúbal, sempre pronto com uma piada sobre o futebol do Benfica. Joana respondera assim, num impulso de normalidade. Preciso de algo certo, pensou ela, ignorando o vazio que a mensagem de Sofia, não enviada, deixava no ar. O encontro correu leve, riram de anedotas sobre turistas perdidos, partilharam um pastel quentinho, o creme derretendo na boca como uma promessa doce. Miguel inclinou-se, tocando-lhe a mão. Joana, és como o sol do Algarve, iluminas tudo à tua volta. Ela sorriu, mas o toque dele era como areia seca, familiar, mas sem o salgado da maré. À noite, no quarto partilhado, Sofia esperava-a com uma garrafa de vinho do Douro e 2 taças. Fala comigo, pediu, a voz trêmula. Joana hesitou, o perfume de jasmim da amiga invadindo o espaço. Eu? Almocei com o Miguel. O rosto de Sofia empalideceu, como se o fado tivesse roubado a cor dela. Ele é bom para ti. Estável. Como deve ser. As palavras saíram cortantes, e Joana sentiu a primeira rachadura na fundação da sua crença. A amizade eterna podia ser frágil como concha na rebentação. Elas beberam em silêncio, o vinho aquecendo o sangue, e quando Sofia se levantou para sair, Joana agarrou-lhe o braço. Não vás. Eu? Não sei o que sinto. Mas não quero perder-te. Sofia virou-se, lágrimas brilhando como estrelas no Tejo. Perder-me? Joana, eu já me perdi no dia em que te conheci. Esta confissão é o meu fado, amar-te em silêncio ou gritar e morrer um pouco. Abraçaram-se então, um abraço de irmãs ou de amantes? A dúvida pairava, mas naquela noite, sob o luar lisboeta, a semente do amor brotava, tímida, entre as raízes da amizade. Os dias seguintes foram uma dança delicada, como o vira-minhoto nas festas populares, passos próximos, mas sem toque pleno.
Joana e Sofia exploravam Lisboa como se fosse a primeira vez. Subiram ao castelo de São Jorge, onde as muralhas de pedra contavam histórias de mouriscos e cristãos, de amores proibidos como de Pedro e Inês. Sabes a lenda? Perguntou Sofia, encostada à balaustrada, o vento agitando os seus cabelos. Ele coroou o cadáver dela rainha, para que o céu soubesse do seu amor. Joana estremeceu a história e quando a dor de Sofia. É romântico, mas trágico. Como o fado. Desceram para o Alfama, bairro de ruas labirínticas e varandas floridas, onde o eco de guitarras portuguesas chamava os transeuntes para casas de fado. Numa delas, a Tasca do Chico, sentaram-se num canto escuro, pedindo vinho de colares e ameijos bolhão pato. A fadista, uma mulher de chale negro e olhos fundos, cantou estranha forma de vida, as notas subindo como fumaça. Eu hei de amar-te e amar-te para lá da minha morte. Sofia chorou baixinho, e Joana, impulsionada pelo vinho e pela melodia, pegou na sua mão. Sofia, eu sinto algo. Medo, sim, mas também calor. Como o sol no Algarve, quando mergulhamos nuas no mar à meia-noite. Foi o primeiro beijo? Não, apenas um toque de dedos, mas suficiente para abalar o chão de azulejos sob os seus pés. Entretanto, Miguel insistia. Convites para jantares no Time Out Market, passeios de elétrico pelo 28, promessas de fins de semana em Sintra, onde os palácios de conto de fadas sussurravam segredos. Joana aceitava, buscando na normalidade a âncora que perdera. Ele é seguro, repetia a si mesma enquanto Sofia se distanciava, trabalhando turnos extras num café de Rossio, servindo galões a turistas que ignoravam a sua alma partida. Uma noite, após um concerto de fado no Bairro Alto, Miguel beijou-a sob as luzes dos arcos. Foi suave, correto, como um baile de salão. Mas ao voltar para casa, Joana encontrou Sofia embalada no sofá, um lenço de renda no colo, murmurando versos de Amália Rodrigues. Gaivota, leva-me daqui para um mar de amor sem fim. O ciúme, inesperado, apertou o peito de Joana. Porquê ele? Perguntou Sofia ao amanhecer, os olhos vermelhos. Porque ele não me assusta. Porque é o que esperam de mim, família, igreja, vila. Sofia riu amargamente. E eu? Sou o teu fado proibido? A discussão escalou, palavras como facas, traição, medo, saudade negada. Sofia saiu porta afora, deixando Joana sozinha com o eco das suas próprias dúvidas. A viagem de regresso ao Algarve foi inevitável. A mãe de Joana ligara, voz trêmula pelo telefone. Vem, filha. O teu pai está mal, o mar levou-lhe a rede grande na última tempestade. Joana apanhou o comboio alfa pendular, o coração pesado como o areal molhado. Sofia recusara sair, não aguento ver-te fingir, Joana. Vai, cura as feridas da família. Eu fico aqui, com o meu fado. Em Lagos, a vila parecia intocada, o mercado de peixe cheirava a atum fresco, as senhoras teciam rendas à sombra das arcadas mouriscas e a igreja badalava para a missa de domingo. O pai, envelhecido pelo sal e pelo sol, abraçou-a com braços fortes. O mar dá e tira, filha. Como a vida. A mãe, com o rosário no pulso, preparou cataplana de marisco, recheada de amêijoas e camarões, e perguntou pelos planos. Um rapaz? Alguém decente? Joana engoliu em seco, pensando em Miguel, no beijo vazio. Há alguém, mãe. Mas é complicado. As noites eram piores. Sozinha na casa de infância, ouvia o mar rugir, evocando memórias de Sofia, as duas, adolescentes, roubando uvas das vinhas e rindo até doer a barriga. Saudade, a saudade portuguesa, que não é mera nostalgia, mas uma dor viva, um amor que sangra. Miguel veio visitá-la, de carro alugado de Lisboa, trazendo flores de laranjeira e promessas. Passearam pela Ponta da Piedade, onde as grutas de calcário se abrem ao Atlântico como bocas de amantes. Casa comigo, Joana, disse ele, ajoelhado na areia, o sol poente tingindo o céu de rosa e laranja. Ela hesitou, o anel brilhando como uma corrente. Sim, murmurou, mas o sim era oco, como o som de uma concha vazia.
Naquela noite, ligou para Sofia, mas o telefone tocava no vazio. Dias depois, uma carta chegou. Joana, o teu sim é o meu adeus. Encontrei trabalho em Coimbra, perto da família. Ama-o, se puderes. Eu amarei em silêncio, como o fado manda. Saudade eterna, Sofia. As palavras foram a traição final, não de Sofia, mas de Joana consigo mesma. Ela rasgou o noivado, devolveu o anel a Miguel com lágrimas. Desculpa. O meu coração pertence a outra maré. O regresso a Lisboa foi uma odisseia de autocarro e comboio, o coração batendo ao ritmo das rodas. A cidade recebeu-a com chuva fina, o Tejo cinzento refletindo o seu humor encontrou o apartamento vazio, os azulejos frios sem o riso de Sofia. Perguntou no café do Rocio, foi-se embora há uma semana. Deixou isto para ti. Era um chale negro, bordado com motivos de gaivotas, e uma nota, canta o meu fado, se quiseres. Joana chorou então, o choro de quem perde o mar. Mas o fado português não é só dor, é renascimento. Ela procurou Sofia em Coimbra, a cidade das serenatas estudantis e das bibliotecas antigas, onde Mondego murmura segredos. Encontrou-a num tasco de fado perto da Sé Velha, cantando com que voz, a voz rouca de emoção. Com que voz te hei de chamar voz de gente ou de sereia? O público aplaudia, mas Sofia cantava para vazio, até ver Joana na porta, olhos inchados mas determinados. Eu traí-nos, disse Joana, após o canto, puxando Sofia para a rua molhada. Fingi com Miguel para não enfrentar isto, nós. Mas o choque da tua confissão não abalou fundações, construiu as novas. Eu te amo, Sofia. Não como irmã. Como o mar ama a praia, com força, com saudade, com eternidade. Sofia, tremendo, tocou o rosto dela, os dedos frios aquecendo-se no contacto. E a vila? A família? O mundo? Joana sorriu pela primeira vez em meses, um sorriso como o sol rompendo as nuvens. Portugal mudou, amor. As leis protegem-nos, as ruas celebram-nos nas marchas do orgulho. E se o pai e a mãe não entenderem? Bem, o fado ensina que o amor verdadeiro é o que resiste à tempestade. Beijaram-se então, sob a chuva de Coimbra, um beijo salgado de lágrimas e vinho, doce como figos maduros. Não foi o fim trágico de Inês e Pedro, nem a perdição de Camilo, foi um começo humanista, onde duas almas, tecidas na tapeçaria portuguesa de azulejos e fado, encontravam a sua forma de vida, estranha, sim, mas bela. Anos depois, na casa com jardim de laranjeiras que sonharam em crianças, Joana e Sofia dançavam ouvir ao som de uma viola velha. A vila do Algarve, devagar, aceitara-as. A mãe de Joana, com o rosário ainda no pulso, visitava-as com netas imaginárias nos sonhos, e o pai, agora reformado, contava histórias de sereias que amavam marinheiros ou marinheiras. Lisboa e Coimbra ficavam para trás, mas a saudade permanecia, companheira fiel. Acreditaste na amizade eterna, sussurrou Sofia uma noite, deitada ao lado de Joana, o mar ao fundo. Mas o amor é a eternidade verdadeira. Joana riu, beijando-lhe a testa. E o fado? O que nos reserva? Sofia sorriu, olhos brilhando como o Tejo. Um fado feliz, meu amor. Um fado nosso. A vida em Coimbra fluía como Mondego, serena na superfície, mas com correntes profundas que puxavam para o desconhecido. Joana e Sofia alugaram um quarto modesto na Baixa, perto da universidade, onde os estudantes cantavam serenatas à meia-noite e as bibliotecas cheiravam a pergaminho e segredos antigos. Joana encontrou trabalho numa livraria especializada em literatura portuguesa, essa de Queiroz, Camilo Castelo Branco, os romances que teciam amores impossíveis com fios de paixão e tragédia. Aqui, os livros ensinam que o amor não segue regras, dizia ela aos clientes, recomendando amor de perdição com um sorriso cúmplice. Sofia, com a sua voz de fadista, juntou-se a um grupo amador na Sé Nova, onde as noites de quinta eram preenchidas por guitarras chorosas e lamentos de saudade. Canto para ti, confidenciava ela a Joana após os ensaios, o chão negro ainda nos ombros, os olhos faiscando com uma luz nova, livre do peso do silêncio.
Mas a felicidade era frágil como os azulejos rachados nas fachadas coimbrãs. As cartas da família chegavam como lembretes. A mãe de Joana, com a caligrafia trêmula, perguntava quando voltas para casa. O teu pai fala de ti todos os dias, e o Miguel? Ele ainda pergunta. Miguel, o fantasma do noivado rompido. Ele escrevera uma vez, breve e cortês, desejo de felicidade, Joana. Seja qual for o teu caminho. Mas o tom carregava mágoa e Joana sentia o remorso como uma espinha no bacalhau. Traímos-nos a nós mesmas antes, confessava Sofia numa tarde chuvosa, sentadas num café com vista para o rio, bebendo chá de limão quente. Sofia pegava na sua mão, os dedos entrelaçados como raízes de sobreiro. O passado é fado cantado. O futuro nós o escrevemos, juntas. A primeira grande prova veio com a visita à vila. Era São João, a festa que incendiava o Algarve com fogueiras na praia e sardinha assada até ao amanhecer. Temos de ir, insistiu Joana. Não por eles, mas por nós, para mostrar que o amor resiste ao sal. Sofia hesitou, o medo nos olhos como sombras de nuvens no mar. E se nos olharem como hereges? A igreja ainda prega contra o pecado da carne. Mas foram, de comboio noturno, o balanço das carruagens embalando-as num sono agitado por sonhos de ondas e confissões. Em Lagos, o ar cheirava a alecrim e marisco, as ruas enfeitadas com manjerico e martelos de plástico para bater nos cabeças dos transeuntes. A família recebeu-as com abraços apertados. O pai de Joana, barba grisalha salpicada de branco, apertou a mão de Sofia como uma filha. Bem-vinda de volta, rapariga. O mar está bravo este ano, precisa de vozes como a tua para acalmá-lo. A mãe, com o avental florido, serviu cozida à portuguesa, mas os olhos dela demoravam-se no modo como as duas se tocavam, um roçar de ombros, um olhar prolongado. A noite da festa foi um turbilhão. Na Praia da Luz, fogueiras crepitavam e o povo dançava o corridinho, saias rodando como pétalas ao vento. Sofia, convidada a cantar, subiu a um palanque improvisado, a viola de fado na mão. Esta é para uma amizade que se tornou amor, anunciou, voz firme apesar do tremor. Entou lágrima, as notas subindo como fumaça para o céu estrelado. Por ti lutei, por ti morri nesta saudade que me invade. O público calou-se, hipnotizado. Alguns aplaudiram com lágrimas, outros murmuraram preces. Joana, à beira da fogueira, sentiu calor no rosto, não só das chamas, mas de um orgulho feroz. Quando Sofia desceu, abraçaram-se ali mesmo, perante olhares curiosos. Uma velha da vizinhança aproximou-se, és corajosa, menina. O amor é como o vinho do Algarve, azedo no início, mas doce no fim. Não todos aceitaram, um primo distante cuspiu no chão, murmurando Deus perdoai-nos. Mas o mar, testemunha eterna, lambia a areia em aprovação. De volta a Coimbra, fortalecidas, elas sonhavam maior. Sofia gravou um EP de fado moderno, misturando tradições com toques de guitarra elétrica, cantando de amores que desafiam o destino. Chama-se Saudade em Duas Vozes, disse ela, entregando o disco a Joana numa noite de outono, folhas douradas caindo como confetes. Joana, por sua vez, começou a escrever não guias turísticos, mas contos curtos inspirados nas suas vidas, submetidos a revistas literárias de Lisboa. A nossa história merece ser contada, argumentava, enquanto lia uma pessoa à luz de vela. Tudo vale a pena se a alma não é pequena. O amor delas crescia orgânico, como as videiras do Douro, toques matinais na cozinha, passeios de mão dada pelo Mondego, noites em que o fado dava lugar a sussurros de âmote entre lençóis de linho fresco. Mas o conflito espreitava, como a sombra de uma nuvem no horizonte. Uma carta de Faro chegou. A avó de Sofia, fadista de alma, estava morrendo. Vem, neta. Quero ouvir a tua voz uma última vez. Sofia partiu sozinha, o coração dividido. Ela nunca aceitou isto, duas mulheres juntas. Rezarás por mim? Joana assentiu, mas a ausência era um vazio que o vento coimbrão não preenchia. Dias viraram semanas, Sofia ligava pouco, voz abafada por choro. A avó diz que é pecado, que o fado dela foi de homem e mar. Mas eu canto para ela, Joana, canto nosso amor.
Quando Sofia voltou, mudada, mais magra, olhos fundos como os da Amália, a traição veio disfarçada de dúvida. E se ela tiver razão? E se o nosso amor for só ilusão, um fado passageiro? Joana sentiu o chão tremer novamente. Ilusão? Tocaste o meu coração, Sofia. É real como o sal no mar. Discutiram palavras afiadas como facas de cozinha. Tu queres o normal, o aceitável, gritou Sofia. E tu queres sofrer para sempre. A reconciliação veio numa noite de queima das fitas, a festa estudantil que incendiava Coimbra com música e fogo de artifício. Joana encontrou Sofia no Rocio, rodeada de amigos, uma taça de vinho na mão. Dança comigo, pediu Joana, puxando-a para o meio da praça. O Vira tocava, rápido e alegre, e elas rodopiaram, saias voando, risos misturando-se ao caos. Perdoa-me, sussurrou Sofia, ofegante. O medo é o meu velho fado. Joana beijou-a ali, perante o povo jovem e irreverente, que aplaudiu como se fosse uma serenata. O nosso fado é novo. Vamos cantá-lo juntas. Naquela noite, de volta ao quarto, o amor floresceu pleno, não com pressa, mas com a ternura de quem reconquista o perdido. Coimbra, cidade de amores estudantis e rios cantantes, tornou-se o berço da sua eternidade. O inverno em Coimbra trazia um manto de neblina que envolvia as torres da universidade como um véu de noiva saudosa. Joana e Sofia, agora inseparáveis como as páginas de um livro antigo, enfrentavam o frio com sopa de couve e abraços quentes. A livraria de Joana prosperava. Um conto seu, sobre duas mulheres que dançavam fado contra o vento do destino, foi publicado na Visão, atraindo leitores curiosos que perguntavam: é autobiográfico? Ela sorria enigmaticamente: todo amor verdadeiro é. Sofia, o seu EP é um sucesso modesto nas rádios locais, recebia convites para cantar em Lisboa, no Bairro Alto, onde o fado renascia em casas renovadas, misturando tradição com toques contemporâneos. Vens comigo? Perguntava ela, olhos brilhando. Joana assentia sempre: onde tu vais, o meu coração segue. Mas a vida, como o fado, não poupa aos seus filhos. Uma manhã de janeiro, chuvosa e cinzenta, Miguel apareceu na porta da livraria. Alto, ainda com um sorriso de rapaz do sul, mas os olhos marcados por noites insones. Preciso de falar contigo, Joana. Só um minuto. Ela hesitou, o sino da porta tilintando como um aviso. Sentaram-se num banco do largo da portagem, o mondego inchado pela chuva murmurando segredos. Eu casei-me, disse ele, voz baixa. Com a filha do meu sócio. Mas não é o mesmo. Tu levaste algo de mim. Joana sentiu o remorso antigo ressurgir. Miguel, eu traí-te. Não por maldade, mas por medo do que sentia de verdade. Ele a sentiu amargo. E ela? A tua Sofia? É real? Joana ergueu o queixo: é o meu tudo. Como o mar para um pescador. Ele partiu com um abraço desajeitado, deixando-a com a dúvida: e se o passado voltasse a cobrar o preço? Sofia, ao saber, reagiu com fado no sangue. Ele é o teu fantasma, Joana. E se um dia o normal te chamar de volta? A insegurança dela, forjada na avó conservadora e nas preces da vila, explodia em noites de silêncio. Joana combatia com gestos, um colar de conchas do Algarve, um piquenique no convento de Santa Clara, onde as freiras outrora cantavam hinos de amor divino. Olha para mim, dizia ela, traçando o rosto de Sofia com os dedos. O meu amor é este, teu, nosso, português até à medula. Aos poucos, a confiança renascia, como a primavera que tingia o mondego de verde. O convite para Lisboa veio como um chamado do destino, um festival de fado no Coliseu dos Recreios, onde Sofia cantaria ao lado de nomes consagrados. É a minha chance, exclamou ela, embalando Joana num rodopio pela cozinha. Partiram de comboio, o sol de abril aquecendo as vinhas do Dão. Lisboa recebeu-as com abraços, o chiado fervilhava de artistas, o Tejo cintilava como diamante.
No ensaio, Sofia brilhou a voz e quando nas paredes de azulejos do teatro. Ó gente, deixem-me amar sem julgar o meu fado. Joana, na primeira fila, sentia o orgulho inchar como uma onda. Mas o clímax veio na noite do espetáculo. Entre o público, a mãe de Joana, sozinha, convidada por uma carta impulsiva de Sofia. Canta para ela, sussurrar a Joana antes do palco. Sofia dedicou a última canção à mãe. Mãe, este fado é de filha para filha, de amor que não se mede em nomes, mas em alma. A fadista cantou aí, moraria, mas com palavras novas, compostas por Sofia, de saudade partilhada, de aceitação tardia. A mãe, lenço nos olhos, aplaudiu de pé. Após o show, no camarim, abraçou as duas. Eu rezei pelo teu caminho, Joana. Deus ouviu e mandou 2 bênçãos. Lágrimas fluíram e naquela noite, no hotel com vista para o castelo, Joana e Sofia celebraram. Vinho espumante, risos, toques que celebravam a vitória sobre o preconceito familiar. Porém, o conflito maior espreitava em Faro. A avó de Sofia falecera, deixando uma herança, a casa na serra, cheia de discos de fado e xales negros. Temos de ir buscar as coisas, disse Sofia, voz pesada. Joana acompanhou-a, o carro alugado serpenteando pelas estradas do Algarve, oliveiras centenárias como sentinelas. A casa cheirava a lavanda seca e memórias. Entre caixas, encontraram cartas antigas. A avó, jovem, amar uma mulher em segredo, um amor silenciado pelo casamento forçado. Ela viveu o nosso fado, murmurou Sofia, chorando sobre os papéis amarelados. A traição do silêncio geracional doía, mas libertava. Não repetiremos isso. Partiram com o chale da avó, um talismã de redenção. De volta, o verão trouxe calmaria. Passeios por praias desertas, danças em festas de São João em Coimbra, onde o povo, jovem e aberto, celebrava amores de todas as cores. Joana publicou o seu primeiro livro, Fados Entrelaçados, Contos de amor lésbico no Portugal moderno, dedicado a Sofia. Tu és a minha musa, escreveu na primeira página. O lançamento em Lisboa foi um sucesso. Assinaturas, abraços, críticas que elogiavam a humanidade crua e romântica. Sofia cantou no evento, voz entrelaçando-se às palavras de Joana como fios de um bordado. Mas a calmaria precedeu a tempestade. Uma mensagem de um primo de Sofia, a vila fala. Dizem que és aquela que trouxe o pecado. Cuidado! O preconceito rural, persistente apesar das leis de 2025 que puniam discriminação, batia à porta. Sofia, ferida, questionou, vale a pena lutar? Joana, firme, vale, porque o nosso amor é a ponte para o futuro. Juntas, organizaram um workshop em Faro, Fado e Histórias de Amor Quer, convidando a vila a ouvir. Poucos vieram, mas os que vieram, velhas tecelãs, jovens curiosos, saíram mudados. Uma delas, a prima, perdão. O medo era meu. Naquele outono, sob folhas caídas no Mondego, Joana ajoelhou-se. Casa comigo, Sofia? Não por lei, mas por fado. Sofia, rindo através das lágrimas. Sim, meu amor eterno. O casamento, simples na praia do Algarve, com o mar como testemunha e a mãe de Joana abençoando, foi o ápice. Alianças de prata com conchas incrustadas, votos sussurrados ao som de ondas. Não BKCH, mas triunfo humanista, amor que abala fundações para construir castelos de areia eternos. O casamento marcou uma era nova, como o nascer do sol sobre as falésias do Algarve que tingia o céu de tons impossíveis. Joana e Sofia, agora esposas aos olhos do coração e da lei portuguesa, que desde 2010 selava uniões como a delas com igual dignidade, regressaram a Coimbra com malas cheias de figos secos e promessas. A casa de Laranjeiras, sonhada na juventude, materializava-se. Um chalé modesto nos arredores, comprado com as poupanças de livros e canções, cercado por um jardim onde o aroma cítrico misturava-se ao sal do ar próximo do mar. Aqui plantaremos raízes, disse Joana, cravando a primeira muda no solo fértil. Sofia, chale da avó nos ombros, cantou um fado suave, raízes de amor que o vento não leva.
A rotina era um hino à simplicidade portuguesa, manhãs com café forte e pão de Deus, tardes de escrita para Joana, o seu segundo livro, Ondas de Saudade, explorando amores lésbicos nas margens da sociedade e ensaios para Sofia, cuja voz ganhava palco em festivais nacionais. Elas frequentavam a Parada do Orgulho em Lisboa, mãos dadas entre bandeiras arco-íris e cartazes que proclamavam amor é amor, celebrando os avanços de 2025, terapias de conversão banidas, proteções contra o ódio ampliadas. Portugal acordou, comentava Joana, vendo casais como elas dançarem nas ruas. Mas o idílio tinha sombras, chamadas da vila, onde o primo malicioso espalhava boatos, e olhares furtivos em mercados, onde velhas cochichavam Deus as perdoe. O primeiro grande conflito veio de dentro. Sofia, grávida por inseminação, viajou a Lisboa para consultas. Quer um filho nosso, sonhara ela, e Joana apoiara, apesar do medo. Mas na clínica, uma enfermeira, devota demais, hesitou. Tem a certeza? A sociedade ainda julga. Sofia voltou abalada, o sonho rachado. E se o bebê sofrer como nós sofremos? Joana abraçou-a, ensinaremos-lhe a cantar fado de força, não de dor. Mas a dúvida semeou sementes de traição sutil. Sofia, exausta, afastava-se, mergulhando em ensaios noturnos, deixando Joana sozinha com páginas em branco. Miguel reapareceu, casado mas infeliz, convidando Joana para um café de amigos. Só conversa, jurou ele. Ela foi, buscando closure, mas o encontro esticou-se. Ele confessou o divórcio iminente, olhos suplicantes. Tu foste o meu verdadeiro amor. Joana resistiu, mas o elogio, és forte, Joana, como as mulheres do Sul, acordou velhas inseguranças. Contou a Sofia, mas omitiu o brilho nos olhos dele. Traição de omissão, acusaria Sofia depois, ao descobrir por acaso uma mensagem esquecida. Ainda duvidas de nós? A briga foi furiosa, pratos batidos, portas fechadas, Sofia fugindo para a casa da avó em Faro. Preciso de ar, gritou ela. Joana seguiu há dias depois, o carro cortando autoestradas sob chuva torrencial. Em Faro, encontrou Sofia na praia da ilha de Tavira, pés na água, cantando para as ondas. Volta, implorou Joana, ajoelhando na areia molhada. O Miguel foi erro, passado. Tu és presente e futuro. Sofia, olhos vermelhos, confessou, eu também traí em pensamento. Sonhei com uma vida normal para o bebê. O choro uniu-as, a chuva lavando pecados. Somos humanas, murmurou Joana. O amor perdoa. Reconciliais, decidiram adiar a maternidade, quando estivermos prontas, sem sombras. O regresso trouxe renascimento. Sofia compôs um fado sobre traição e perdão, Sombras no Tejo, que tocou corações em concertos lotados. Joana escreveu um capítulo no livro sobre o fado da dúvida, celebrando vulnerabilidade. Juntas, voluntariaram-se na Associação LGBTI de Coimbra, contando histórias em escolas, desfiando mitos. Uma jovem, olhos tímidos, aproximou-se após uma palestra. Obrigada. Eu sou como vocês. Sofia abraçou-a, seja bem-vinda ao nosso fado. O verão de 2026 trouxe o festival em Lagos. Sofia Deliner, Joana lendo excertos do livro. A vila, outrora hostil, encheu-se. Famílias, turistas, até o primo, agora arrependido. Cantei para curar, disse Sofia no palco, dedicando a Joana. O público, unânime, ergueu vozes em coro. Naquela noite, sob fogueiras de São João, dançaram, o mar aplaudindo. A traição passara, o amor, mais forte, tecia novas fundações. Com o outono a pintar Coimbra de ocre e castanho, Joana e Sofia mergulharam num projeto ambicioso, um podcast chamado Fados Íntimos, onde entrevistavam casais quer portugueses, de Porto a Faro, de amor jovens a veteranos. A nossa voz para as vozes silenciadas, declarava Joana no microfone, a sala improvisada no chalé e quando com risos e lágrimas. Sofia moderava com a sua empatia fadista, tecendo histórias como fios de um tapete alentejano, um casal de professoras em Évora, lutando contra pais conservadores, um artista trans em Lisboa, celebrando a Lei de Identidade de Género de 2018.
Os episódios viralizaram, convidando-as para rádios nacionais, onde debateram avanços de 2025, a Estratégia Nacional contra a Discriminação, Centros de Apoio LGBTI em expansão. Portugal é farol, dizia Sofia, mas ainda há portos escuros. A fama trouxe tentações. Um produtor de Lisboa ofereceu a Sofia um contrato solo. Vai para o estrelato, menina. Fado moderno, tours pela Europa. Ela hesitou, olhos em Joana. E nós? Joana, orgulhosa mas receosa, encorajou. Vai. O teu talento merece o mundo. Mas o ciúme minou. Noite sozinha, Joana via Sofia partir para ensaios, voltando exausta, cheirando a vinho e aplausos. És distante, acusou uma noite, após um episódio gravado. Sofia, ferida, estou a construir nosso futuro. Ou queres que fique aqui, pequena? A discussão escalou para acusações antigas. Tu traíste com Miguel em pensamento, gritou Joana. Sofia, lágrimas quentes. E tu, com o teu medo eterno. A ruptura veio num fim de semana. Sofia aceitou uma giga em Madrid, sem Joana. Preciso de espaço, disse, mala na mão. Joana, sozinha no chalé, sentiu vazio como um fado sem viola, saudade pura, que doía nos ossos. Escreveu furiosamente, páginas de raiva e amor, enviando um e-mail. Volta. Sem ti, o meu fado é silêncio. Sofia, no hotel espanhol, leu sob lençóis frios, o coração partido. Ligou à meia-noite. Eu amo-te, mas o sucesso assusta-me. E se me perderes por ele? Joana, voz rouca, perder-te-ei se não lutarmos juntas. Sofia regressou no comboio da alvorada, encontrando Joana no jardim, laranjeiras florescendo prematuramente. Abraçaram-se sob a chuva fina, confissões fluindo. Traí-nos ao priorizar o palco, admitiu Sofia. E eu, ao duvidar, contrapôs Joana. Decidiram equilibrar o contrato, sim, mas com Joana como gerente, viajando juntas. Parceiras em tudo, juraram, selando com um beijo salgado de lágrimas. O podcast ganhou prémio na Gala LGBTI de Lisboa, onde subiram ao palco de mãos dadas. Esta é para as que duvidam, disse Sofia, voz firme. O amor quer é fado resiliente. Aplausos ribombaram e naquela noite, no bairro Alto, dançaram fado eletrónico em bares coloridos, rindo da vida. Mas o clímax aproximava-se. A Vila Natal, Faro, convidou-as para um evento, uma feira de cultura quer, iniciativa da Câmara Local e quando as políticas inclusivas de 2025. A armadilha, perguntou Sofia, memórias da avó pesando. Joana ou oportunidade? Foram, nervosas, o carro cheio de livros e microfones. A feira, na praça com azulejos mouriscos, surpreendeu, tendas de arte, performances de drag, famílias mistas. O primo, agora aliado, organizara, mudei. O amor de vocês inspirou-me. Sofia cantou, voz e quando nas arcadas, fado de aceitação, pontos sobre o mar. O público, velhas, jovens, turistas, chorou e aplaudiu. A mãe de Joana, presente, sussurrou, estou orgulhosa, filhas. A traição final, porém, veio de fora. Um tabloide sensacionalista publicou escândalo no fado, a fadista e a escritora, amor ou publicidade, distorcendo histórias, insinuando oportunismo. Comentários online feriram, vergonha para Portugal. Sofia, exposta, recolheu-se, não aguento mais. Joana, furiosa, contra-argumentou num episódio especial, o nosso amor é real, como o vosso. Julgai, mas não destruí. O backlash virou apoio, #SfadoQuer, mensagens de solidariedade de Malta a Évora. Celebridades compartilharam e o tabloide retratou-se. Na calmaria pós-tempestade, no chalé, Joana e Sofia plantaram outra laranjeira. Sobrevivemos, disse Sofia. Joana, e cantaremos mais alto. O amor, testado, emergia mais puro, humanista, resiliente, português. O ano de 2027 amanheceu com promessas, como o primeiro raio de sol a romper a neblina coimbrã.
Joana e Sofia, forjadas no fogo das provações, abraçaram a maternidade, inseminação bem-sucedida, o ventre de Sofia arredondando-se com vida nova. Um fadista em miniatura, brincava ela, mãos na barriga, sentindo chutes como ritmos de viola. Joana, ansiosa e radiante, lia poemas de Sofia de Melbreiner, O mar é o espelho da alma. O chalé transformou-se, berço de madeira entalhada, mobiles de conchas do Algarve, músicas de fado suave tocando baixinho. A gravidez trouxe ternura, massagens nos pés inchados, passeios lentos pelo Mondego, onde Sofia cantava berceuses inventadas, Dorme, meu amor, no fado do mar. A família expandiu-se, a mãe de Joana visitava semanalmente, trazendo doces de amêndoa e tricotando mantinhas. Chamá-lo a Inês, se for menina pela força da lenda, sugeriu ela, redimida. O pai, por telefone, grunhia aprovações. Ensina-lhe a pescar, filha. O mar não discrimina. Até o primo de Faro enviava fotos de netos, mensagens de prima, sois exemplo. Portugal, em 2027, pulsava com a inclusão. Novas leis ampliavam licenças parentais para casais queer, centros de saúde ofereciam apoio holístico. Somos parte do tecido, refletia Joana num episódio do podcast Agora Global. Mas o destino, caprichoso como fado, testou-as mais. Sofia, no 8º mês, sofreu complicações, pré-eclâmpsia, um médico alertando repouso absoluto. O bebé está bem, mas tu precisas de calma, disse ele na clínica de Lisboa. Joana cancelou tours literárias, dedicando-se, sopas nutritivas, leituras altas de contos, mãos frias na testa febril de Sofia. Medo, confessou Sofia numa noite de insônia, o quarto iluminado por uma vela de cera de abelha. E se eu não for mãe suficiente? E se o passado nos amaldiçoar? Joana, lágrimas silenciosas, serás a melhor como foste para mim. O nosso amor é o berço perfeito. O parto, em Coimbra, foi um furacão de emoção. Uma menina, olhos castanhos como os de Sofia, choro vigoroso como ondas na rebentação. Chama-se Marina, decidiram, batizando-a no Tejo imaginário. Os primeiros meses foram caos bendito, noites em claro, risos com leite derramado, canções de embalar misturando fado e nílulabis modernas. Joana pausou o livro, focando na família. Sofia, voz recuperada, compôs Ninar do Mar, um hino à maternidade que tocou rádios. O reencontro com o mundo veio suave, um concerto familiar em Lagos, Marina no ovo de avó. A vila, transformada, encheu-se. Fogueiras, sardinha, danças onde casais de todas as formas rodopiavam. Sofia cantou com Marina ao peito, Joana ao lado, voz harmonizando. Este fada de 3, amor multiplicado. O público, unânime, chorou. O primo, emocionado, ofereceu uma rede de pesca, para apanhar sonhos. Anos fluíram como Mondego. Marina cresceu correndo no jardim, aprendendo fado aos 4 anos, cantando ai, ai, ai com sotaque infantil. Joana publicou Marés de Amor, best-seller sobre família queer, Sofia, álbum Herdeiras do Fado, ganhando prémios. Viajaram Algarve, Lisboa, até Porto, onde o Douro testemunhou piqueniques. Desafios vieram, birras de Marina, dúvidas parentais, olhares raros em províncias. Mas o amor, maduro, resolvia, conversas à mesa, abraços que curavam. Num entardecer de verão, na praia de Dona Ana, onde tudo começara, sentaram-se com Marina construindo castelos. Acreditaste na amizade eterna, disse Sofia, mão na de Joana. E o choque abalou tudo, para melhor. Joana sorriu, beijando-a. O nosso fado é humanista, não sem dor, mas com redenção. Amor que reflete Portugal, resiliente, belo, eterno. O sol mergulhou no mar, tingindo o céu de saudade dourada, e as 3, unidas, caminharam para casa, fundações sólidas, horizonte infinito.